maiores regras dos investimentos é o risco-retorno. Se existe um investimento A e um investimento B, e ambos possuem o mesmo risco, mas o investimento A tem uma rentabilidade superior, é óbvio que você deve escolher o investimento A. Você tem o mesmo risco, só que um paga mais. Eu quero que paga mais. Portanto, o maior desafio de um investidor nada mais é do que obter o maior retorno possível tomando o menor risco possível. E hoje eu vou te falar alguns produtos financeiros nos quais você vai correr um risco muito baixo, mas vai ter uma ótima rentabilidade. Então fica aqui porque vão ter investimentos para todo tipo de pessoa. Ah, e vale lembrar, todos esses investimentos possuem, no mínimo, uma rentabilidade duas vezes maior que a da poupança. Vamos começar aqui pelo Tesouro Selic, porque você sabe que muitos educadores financeiros, influenciadores, estão sempre falando sobre o tal do Tesouro Direto, da plataforma do Tesouro Direto. E aí eles te falam, a maneira mais segura de você investir o seu dinheiro é pelo o Tesouro Direto. Isso tudo porque você vai estar emprestando seu dinheiro diretamente para o governo federal, ou seja, o menor risco de calote do mercado, já que é o governo, né, que tem muito dinheiro. Ok, isso é uma verdade, de fato, é a maneira mais segura que você tem de investir o seu dinheiro, é justamente pela plataforma do Tesouro Direto. Só que, dentro do Tesouro Direto, existem outras formas de você investir além do Tesouro Selic, e elas são diferentes. Porque o principal ponto, né, delas serem diferentes. Por exemplo, o Tesouro Prefixado e o Tesouro IPCA+, eles vão ter a famosa marcação ao mercado. O que é esse tal de marcação ao mercado? Significa, basicamente, resumidamente, para o investidor iniciante, que é um investimento no qual você pode colocar hoje, daqui a 6 dias você pode tirar perdendo dinheiro. É isso mesmo, seu título pode perder valor. Tá bom? Se você segurar até o final do contrato, não tem problema nenhum, você vai receber o seu dinheiro acrescido dos juros que foi combinados ali na hora da contratação. Entretanto, contudo, todavia, se você decidir tirar o seu dinheiro antes do vencimento do contrato, o que acontece é que você pode tirar perdendo dinheiro. Já no Tesouro Selic, diferentemente do Tesouro IPCA e do Tesouro também do Tesouro Prefixado, você não pode perder dinheiro ao investir no Tesouro Selic. Tudo porque é uma linha que vai subindo conforme a taxa Selic. Você não vai colocar o seu dinheiro hoje no Tesouro Selic e depois de amanhã você pode estar perdendo seu dinheiro. Não. Apenas se o governo der um calote geral e aí ferrou também, esquece, aí o país também tá em maus bocados. Isso aí é um risco mínimo, é o menor risco que você tem ao investir no nosso país, é justamente no Tesouro Selic. Portanto, essa é uma ótima possibilidade para você que quer ter um retorno bom, um retorno de duas vezes o da poupança e correndo o menor risco do mercado. E além do Tesouro Selic, a gente também tem a famosa conta IT do Itaú. Aí você me pergunta, o que é IT? IT? O que é isso? Pois bem, a conta IT nada mais é do que uma conta digital que o Itaú criou e que lá dentro dela, só de você colocar dinheiro lá, você já vai estar sendo remunerado 100% do CDI em todo o dinheiro que tiver na sua conta corrente. Ou seja, excelente. O que é o tal do CDI? CDI nada mais é do que uma taxa muito próxima à taxa Selic, que por sua vez é a taxa básica de juros da nossa economia, que é a Selic, que dita, por exemplo, a rentabilidade do Tesouro Selic. Portanto, você vai ter uma rentabilidade muito próxima à rentabilidade do Tesouro Selic e, além disso, é só você colocar o seu dinheiro na conta corrente e você vai ter toda a segurança do Grupo Itaú, que é o maior grupo financeiro do nosso país. Portanto, é uma maneira que eu tenho de investir o meu dinheiro tendo uma rentabilidade boa e também correndo um risco muito baixo, principalmente se você deixar até 250 mil reais. Por que, Gustavo? Porque existe um negócio que se chama FGC, ou Fundo Garantidor de Crédito, que vai te proteger em até 250 mil reais. Entretanto, contudo, todavia, você não pode segurar apenas colocar de muleta o FGC. Por quê? Porque eu expliquei nesse vídeo aqui que não é uma garantia 100%, mas é sempre bom você utilizar esse limite do FGC, porque segurança a mais nunca é demais. Outra maneira que você também tem de investir o seu dinheiro e ter uma rentabilidade duas vezes maior que a da poupança é via CDB de 100% do CDI de liquidez diária. Mais especificamente, o que eu vou falar aqui para vocês é o do Banco Inter. Ah, Gustavo, mas por que o do Banco Inter? Porque é uma instituição sólida com liquidez, ou seja, está longe de quebrar. É uma instituição que tem financeiro, caixa, digamos assim, bem simplificadamente, né? É para honrar com seus compromissos, tá bom? Então é uma instituição líquida, portanto, é uma instituição na qual eu colocaria o meu dinheiro, senão não estaria falando aqui
para vocês, tá bom? Então você pode investir lá também até o limite de 250 mil, proteção do FGC, uma proteção adicional não tem porque você não tem, então até 250 mil reais você pode investir no CDB 100% CDI de liquidez diária do Banco Inter. Além dessas três possibilidades, nós também temos a famosa caixinha do Nubank. Sabia que dá a caixinha do Nubank? Pois é, muita pessoa acabou perdendo dinheiro com a caixinha do Nubank recentemente, por quê? Porque foi lá investir na caixinha do Nubank e escolheu a opção errada, que não é a opção do RDB, e sim a opção de um fundo do Nubank, fundo reserva, alguma coisa assim, algo do tipo. E aí a pessoa foi lá e perdeu dinheiro, por quê? Porque não acompanha os vídeos aqui do canal. Inclusive pode se inscrever aqui embaixo porque você não vai se arrepender. Ok, a pessoa foi lá, investiu na caixinha do Nubank, ah, caixinha do Nubank, coisa linda. Ok, pode até ser bonito mesmo, ter uma boa rentabilidade, beleza. Mas você tem que escolher certo, você tem que escolher o RDB, que nada mais é do que um recibo de depósito bancário, que é muito próximo a um CDB. É quase... Vou colocar simplificadamente aqui, é a mesma coisa do que um CDB. Então você vai estar praticamente ali investindo com a mesma segurança, praticamente não, você vai estar investindo com a mesma segurança do CDB, que é justamente do Fundo Garantidor de Crédito, via RDB. Então, se for utilizar a caixinha do Nubank, adiciona a opção de RDB, não adiciona nenhuma outra opção, que aí sim, você vai ter essa rentabilidade sempre positiva. Você não vai acordar no outro dia, ah, coloquei 100, tá com 98,50. Não, não vai acontecer isso. Sabe por quê? Porque você investiu no RDB. Ok, mas Gustavo, existem outras possibilidades de você investir para ter essa rentabilidade boa, mas com baixo risco? Existem. Só que a grande questão é, eu só tô falando aqui onde eu colocaria o meu dinheiro. Eu não vou falar outros bancos digitais aqui onde eu não colocaria meu dinheiro. E obviamente nenhum desses bancos digitais e muito menos o governo federal do Tesouro Selic tá me pagando para falar isso. Mas eu falo para vocês simplesmente onde eu colocaria também. E hoje, nesse atual momento, é onde eu me sinto mais confortável de colocar meu dinheiro, são nesses quatro investimentos, tá bom? Principalmente se você é um investidor que ainda tem dinheiro na poupança, investidor iniciante, você pode ir para algum desses que você vai ter uma rentabilidade duas vezes maior. E principal, além disso tudo, você não vai estar perdendo dinheiro com investimentos ruins, ok? Então, se você tiver qualquer dúvida, para você que já me acompanha aqui no canal, sabe que eu tô sempre respondendo todo mundo, então só deixar o seu comentário aqui. Mas um detalhe super importante aqui que eu não posso esquecer de te falar. Sabe o que é o negócio? Eu consegui ganhar R$350 por mês fazendo apenas uma coisa. É só você assistir esse vídeo aqui que você vai descobrir. Tchau!